Bom dia. Para nós é uma honra estar participando desse trabalho. Nós somos a Orquestra Oásis da Liberdade e como Luiz Eustáquio falou, o trabalho que nós fazemos é um trabalho importantíssimo, é um trabalho de prevenção e o que vocês vão escutar agora é uma música que tem por nome Aleluia. O pessoal está bastante animado para fazer também a música, porque nós vamos ter uma apresentação no dia 6 do mês que vem agora, que vai ser o Recife Sem Drogas. E essa música que vocês vão escutar, ela está dentro do repertório que nós vamos apresentar lá. Então, estou muito orgulhoso de cada um que está aqui, tá? De todos os meninos, de todas as crianças, de todos que se esforçaram para estar fazendo esse trabalho, para aprender, para fazer o melhor, tá certo? Então vamos escutar. E temos na voz também cantando hoje conosco, Tamires. Quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e te render glória. Vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a ti, eu canto glória. Te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e te render glória. Vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a ti, eu canto glória. Aleluia, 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 aleluia.
A próxima música que nós vamos cantar serão duas. A próxima música de agora é uma música do cantor PG, que tem por nome Meu Universo, e que vai estar cantando conosco. Quem está no vocal é um dos alunos da Oasis, é o Aleph. Sejas meu universo, não quero dar-te só um pouco do meu tempo. Não quero dar-te um dia apenas da semana. Que sejas meu universo, não quero dar-te as palavras como gotas. Quero que saia um dilúvio de bênçãos da minha boca. Que sejas meu universo, que sejas tudo o que sinto e o que penso. Que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha janela. Que sejas meu universo, que enchas cada um dos meus pensamentos. Que a tua presença e o teu poder sejam o alimento. Jesus, esse é o meu desejo. Que sejas meu universo. Não quero dar-te só uma parte dos meus anos. Te quero dono do meu tempo e dos meus planos. Que sejas meu universo. Não quero a minha vontade, quero agradar-te. E cada sonho que há em mim, quero entregar-te. Que sejas meu universo, que sejas tudo o que sinto e o que penso. Que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha janela. Que sejas meu universo, que enches cada um dos meus pensamentos. Que a tua presença e o teu poder sejam o alimento. Jesus, esse é o meu desejo. Que sejas meu universo, que sejas tudo o que sinto e o que penso. Que de manhã seja o primeiro pensamento e a luz em minha janela. Que sejas meu universo, que enches cada um dos meus pensamentos. Que a tua presença e o teu poder sejam o alimento. Jesus, esse é o meu desejo. Que sejas meu universo, que sejas meu universo, que sejas meu universo.